no Vale do Jequitinhonha, uma pessoa que estava foragida da justiça foi presa durante uma operação da Polícia Militar. Ó, a prisão foi registrada na zona rural de Pedra Azul. Ó, o que será que aconteceu? É que tem aquele probleminha, né, ô Alessandro? A pessoa vai passando ali, me dá o documento. Quando vai conferir, a polícia olha no sistema, tem algo devendo à justiça, aí não dá. Aí tem que voltar pra cumprir, né? Com certeza, Nico. Não pode ficar sem cumprir, não pode ficar devendo. E o foragido, na verdade, é uma mulher, né? Uma foragida. Essa mulher, ela tinha um mandado, na verdade, de prisão preventiva, não. De prisão já definitiva, né? Já tinha correndo contra ela aí a prisão preventiva por roubo. Roubo com grave ameaça e com uso de violência, que é enquadrado no artigo 157 do Código de Processo Penal. Que dá cerca aí entre, que varia a pena entre 4 a 10 anos, né? Pode variar de acordo aí com a prisão feita, né? De acordo com a polícia, né? Com a justiça. E essa mulher, como que aconteceu essa prisão? Ela estava ali passando de carro, a polícia fazendo aquela blitz, fez a abordagem no carro em que ela estava e ela disse que não tinha habilitação. A polícia então pegou o documento, fez o rastreio e viu que além dos documentos do carro que estavam atrasados desde 2020, essa mulher também tinha aí esse mandado de prisão definitivo contra ela. E então ela foi encaminhada, conduzida para a delegacia de Pedra Azul, onde provavelmente vai ficar à disposição da justiça, né, ser encaminhada para o presídio para cumprir a pena pelo artigo 157 por roubo. Nico. É, e aí, ô Alessandra, a pessoa tem que se dar conta disso, né? Chamar o advogado, ir lá na justiça e falar, ó, eu mudei de vida, vão lá ver lá o que, se tem alguma pendência pra mim, porque talvez tenha um descumprimento de alguma coisa, o advogado vai lá, faz um peticionamento, resolve a vida dele, né? Porque o fato de estar indo trabalhar, tá querendo mudar de vida, mas se tiver uma pendência, não custa nada olhar, gente, pra não ter aborrecimento, né? É claro que o juiz vai ficar feliz saber que a pessoa está mudando de vida. Ah, claro que vai ficar feliz. Obrigado, viu, Alessandra?